Aqui, ó, depois da aplicação do fluxo, né? Seu ferro aí já está regulado aí nos 400 graus. A temperatura que ele vai conseguir liberar aí o estanho de uma forma mais rápida, mais precisa, sem muita dificuldade. O estanho a gente vai usar um enfio, ó. Vou virar um pouquinho de lado aqui para vocês verem ali. A gente vai encostando próximo da região aqui, ó, até para ficar mais fácil a aplicação, né? Limpa o ferro se ele estiver sujo. Sempre é importante seguir esses protocolos, ó. Encosta lá, ó, tá vendo que ele já pegou estanho, ó? A ponta pegou a estanho e você passa para outra, ó. Você percebeu que ela pegou o estanho e vai passando para outra, só para o estanho realmente se misturar entre todos eles. No caso, isso aí não precisa ir de ponta em ponta não, né? Você pode ir de ponta em ponta aqui, ó, não tem problema não, mas eu tô sentindo, tá vendo que esse estanho tá ficando mais em cima, ó? Eu posso colocar na ponta aqui, ó, ele vai subir lá para cima. Olha lá, eu coloco aqui na ponta e ele sobe. Por isso que eu estou usando um pouquinho de lado aqui. Mas mesmo que eles emendassem aqui, eu conseguiria, depois de tirar aqui o conector do lugar, remover essa emenda deles, ó. Tá vendo igual ficou aí, ó? Alguns pinos lá que eu estou deixando quase emendado de propósito ali. Quando eu for fazer a aplicação ali, quando eu for remover ele, né? Na questão dele estiver fora, vai ficar mais fácil ali até de eu remover esse excesso. A gente só pondera na força ou na quantidade do estanho para que ele não exageradamente entre para debaixo, cause ali um certo desconforto, até na hora que você for precisar remover essa quantidade, né? Quando ele entra ali, a canseira para tirar. É mais chatinho para desemendar daquelas regiões, né? Ó, a gente já tem aí um certo grau, né, vamos dizer assim, de remoção do estanho ali daquele lugar. Então agora a gente vai fazer a aplicação da temperatura para conseguir remover ele, né? Eu não tinha colocado ele no suporte aqui, ó. Vou posicionar ele no suporte para se tornar um pouco mais fácil aí a estabilidade, né, da placa ali, para ela não balançar tanto enquanto estiver aplicando a temperatura. Aqui, ó, eu já posicionei ela exatamente como vocês estão vendo, ela está em pé assim também para mim. Vou fazer uma limpeza prévia ali, porque eu vou substituir aí essa quantidade de fluxo que a gente vê que está ruim, né? Esse aí, no caso, já atrapalha, né? Ele atrapalha, ele já perdeu ali a sua função, né? A fusão dele já era. Tirar qualquer excesso de sujeira aqui a mais. Tentem lembrar do protocolo aí, ó. Se vocês estão mexendo numa placa de cliente, faça a proteção dos circuitos que estão em volta. Ó. Processador e memória estão ali em cima. Deveria ter uma fita Kapton ali, uma fita Teflon para proteger o componente. Então executem sempre o protocolo padrão ali para evitar danos, né, ao restante da placa lógica. Ali tá bonitinho, né? Tirando a parte do que já está emendado, vocês estão vendo que o componente ali não sofreu danos ainda, né? A gente espera que vai ficar assim do começo ao fim. Vamos manter o padrão. Quantidade de fluxo ali, você coloca sempre cobrindo bem, né, os componentes. Eu coloco até aqui em cima, porque quando eu aplicar o calor, eu tomara que ele entre um pouco mais para dentro e faça com que ele mantenha um equilíbrio ali de temperatura para não danificar o componente, né? Evita também de ressecar o polipropileno ali também. E ressecar, a chance dele quebrar, né? É facilitada. Espera a sua estação de ar chegar na temperatura que você precisa. Eu vou virar ele aqui, ó. Olha só para vocês verem um detalhe, né? Cada detalhe conta, cada manha ou macete pode te auxiliar. Por que vocês acham que eu virei do outro lado? Porque você vai aplicar o calor jogando ele para fora da placa. Também, e ao mesmo ponto, né? Do outro lado não tem os compositores lá. Exatamente. Também os componentes são mais longe, né? Tá mais para fora da placa aqui. E aqui, ó, tem mais ferro. Então o calor vai pegar mais nessa região de ferro, vai facilitar ele aquecer primeiro, o estanho entrar em fusão primeiro, do que eu agredir direto essa região de plástico ali. Então são detalhes que sempre vão auxiliar, né? Fazer uma diferença aí legal. Ver se essa pinça tá boa. Tá grande ali, né? A abertura dela.